partícula de Deus que permeia toda a existência. Ah, então foste tu que o arrastaste para o meio disto tudo. Ferida, mas insubmissa. O quê? A Bridget Strand está morta? A última presidente da América morta e queimada? Ah, e agora a menina foi escolhida para tomar o lugar da mãezinha. Bom, isso não vai resultar. Ela não foi feita para a política, pois não? Ah, mas não te preocupes. Eu encontro-a. Vou cuidar bem dela. Sabes, eu percebi a verdade sobre a maré de morte. Ah, tanta coisa que vocês não sabem. A rapariga, por exemplo, não é como tu ou eu. Dooms não é a cena dela. Ela está mais interessada em destruição à escala mundial. Uma entidade de extinção. Ah, é tão difícil criar laços quando não se pode apertar mãos. Felizmente, tenho uma boa ligação com o outro lado. Agora, tu não és nenhuma ponte, mas eu estou ligado a isto tudo. Este mundo, o outro mundo e o nosso adorável anjo da morte. Gosta de ti. Só precisamos de uma anulaçãozinha de nada para irmos todos desta para melhor. Então, o que dizes? Não estás cansado de tanto trabalhar? Não é disto que tens estado à espera este tempo todo? De um game over? Atenção, Seth. De acordo com as avaliações de estragos, bastaria uma única anulação para a cidade do Nó do Porto desaparecer. Uma só EP que estabeleça contacto com o civil será suficiente. Não podemos deixar que aconteça. Tens de tratar imediatamente dessa EP.